Tu e ser transformado em CBR Rapsol. Sem dúvida, essa Twister foi uma das transformações mais lindas que eu já vi. O cara simplesmente pegou uma Twister e transformou ela nessa maravilha de moto. Ficou completamente irreconhecível. Quem olhar, não dá pra acreditar que era uma Twister. Kaczynski transformado em R6. Essa moto não é no Brasil, ela é da Indonésia. Mas não podemos deixar de mostrar esse trabalho incrível que esse cara fez com essa moto. Ficou completamente reconhecível. Aqui no Brasil ela é Kaczynski, né? Mas lá na Indonésia ela tem outro nome, né? No Brasil é Comet, Kaczynski, mas lá tem outro nome. Mas ficou linda essa moto, hein? Ninja transformado em Ducati. Mais uma transformação incrível aqui. O cara pegou os kits da Ducati, jogou em cima de uma Ninja 250, cara. Olha como é que ficou essa rabeta. Ficou linda, hein? Irreconhecível. E é isso aí, rapaziada. Se vocês gostou, se inscreva aí, dê like. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui.